Se você está pensando em vir fazer medicina no Paraguai, uma das principais coisas que você precisa saber é como funciona o Revalida. Não dá para você mudar de país, ficar 6 anos aqui no Paraguai e não saber de cor e salteado uma das principais provas que você vai ter que enfrentar. Então eu vou facilitar para você e trazer tudo o que você precisa saber sobre o Revalida em um único vídeo. Fala aí galera, pra quem não me conhece, eu sou o João Bueno e esse é mais um vídeo do canal Medicina Além da Fronteira. E eu já vou pedir pra você deixar um like aqui, se inscrever no canal, porque é isso que me anima a estar trazendo esse tipo de conteúdo pra você. Então de coração aí, se inscreve e deixa o like. Quem se forma em medicina em outro país, seja no Japão, Alemanha, Espanha, Portugal ou até mesmo no Paraguai, não pode simplesmente comprar uma passagem pro Brasil, ir pro Brasil e começar a exercer medicina. E não importa a faculdade, você pode ter se formado em Harvard. Pra você atuar no Brasil, você tem que passar por algum tipo, por algum processo de revalidação. E o contrário também é válido. Se você se formou no Brasil, pode ser na USP, Unicamp, qualquer faculdade, pra você atuar em outro país, você vai ter que passar pelo processo de revalidação daquele determinado país. E eu acho que esse processo é válido, eu acho necessário o Brasil ou qualquer país ter algum processo de nivelamento, algum processo pra saber se aquele determinado profissional é competente na função que ele vai ocupar. Então eu acho um processo super válido. E eu vou além, eu acho que pra todo mundo, até que se forma no Brasil, o Revalida ou uma prova de conclusão deveria ser aplicada, assim como é na Associação dos Advogados, que seria a OAB. Quando você se forma em direito, pra exercer o direito no Brasil, você tem que fazer a prova da OAB. Eu acho que medicina também deveria ser dessa forma, até pra quem se forma no Brasil. O Revalida deveria ser aplicado pra todo mundo, independente de onde se forma, na minha opinião. Então o Revalida é basicamente isso, uma prova que você se formando em outro país tem que fazer pra poder atuar no Brasil como médico, pra poder obter o CRM. E se você acha que o Revalida é tão difícil assim, na verdade você tá enganado, porque o Revalida ele só vai cobrar o que todo médico deve saber. E o legal do Revalida é que você não tem que concorrer com ninguém, não tem uma quantidade de vagas lá. Você simplesmente tem que atingir a porcentagem mínima. E se você atingir essa porcentagem mínima, você passou simplesmente, independente de ter 5 mil candidatos ou ter 5 candidatos. No Revalida, você concorre com você mesmo. E estatisticamente é muito mais fácil você passar no Revalida do que passar no vestibular de medicina no Brasil. E eu vou te provar isso agora. Em 2014, 32% das pessoas que se inscreveram pro Revalida passaram. Em 2015, 41% de quem se inscreveu pro Revalida passou. Em 2016, quase 25% de quem se inscreveu pro Revalida passou no Revalida. Se você pegar uma média dos últimos 10 anos, 15% de todo mundo que se inscreveu na prova do Revalida passou. E aí, se você pega um vestibular de medicina pra comparar, a diferença é muito discrepante. Em 2019, foram 29 mil inscritos pra medicina na Unicamp pra ocupar apenas 88 vagas. Isso dá um percentual de 0,3%. Somente 3 a cada 1000 inscritos passam em medicina na Unicamp. O que faz o Revalida estatisticamente 5 mil vezes mais fácil de se passar do que passar num vestibular de medicina no Brasil para uma universidade pública. Sim, eu realmente fiz essa conta. São 5 mil vezes mais fácil de se passar no Revalida do que no vestibular. Não é 2 vezes mais fácil, são 5 mil vezes mais fácil. E a gente que faz medicina no Paraguai, a gente que faz medicina no exterior, não tem somente o Revalida pra poder voltar pro Brasil. A gente tem diversos processos. O Revalida é somente um deles. A grande vantagem de você vir fazer medicina no Paraguai é o tempo que você economiza. Porque se a pessoa se dedica, por mais que a quantidade de vaga seja muito pequena no Brasil, ela vai conseguir passar. Se a pessoa tem determinação, ela consegue. Mas quanto tempo ela vai demorar pra poder passar no Brasil? Quanto tempo ela vai ter que ficar fazendo um cursinho no Brasil pra poder passar? 2, 3 anos? 4 anos? Já vi pessoas demorarem 5 anos fazendo cursinho no Brasil pra poder passar. Essa pessoa poderia estar aqui no Paraguai estudando, terminar a faculdade aqui no Paraguai e, sei lá, ficar um ano e meio pra poder passar no Revalida. Só que durante esse um ano e meio, esses 2 anos que a pessoa fica aqui estudando pra passar no Revalida no máximo, ela vai estar estudando de fato pro que ela precisa pra carreira de medicina. E não somente isso, ela vai estar trabalhando como médica aqui no Paraguai. Ela pode estar dando aula nas faculdades que tem aqui, ela pode estar clinicando, ela pode abrir um consultório dela no Paraguai, aqui na fronteira, ela pode trabalhar em hospital aqui no Paraguai e aprendendo e aplicando somente a profissão que ela escolheu de fato, que é a medicina. Ela não vai ter que ver física, ela não vai ter que ver química, ela vai ter que ver medicina, algo que ela vai usar no Brasil também. Sobre a prova do Revalida, são 2 fases, uma fase teórica e uma fase prática. Quem passa na fase teórica é habilitado automaticamente para fazer a fase prática. Sendo que se você passar na fase teórica, você vai fazer a prática, né? E você pode reprovar uma vez na prática que você não precisa fazer a teórica de novo. Ou seja, você tem 2 chances de fazer a prova prática.
Na segunda vez que você reprovar na prova prática, aí sim você tem que refazer a fase teórica. A prova teórica, ela acontece em apenas um dia, que vai ser um domingo, provavelmente, e você vai ter 100 questões de alternativas para fazer. Tem uma parte dissertativa também, que são 5 questões de escrever, e o valor da inscrição é R$330. Ou seja, apesar do Revalida ser a opção que eu menos goste, porque tem outras formas de você revalidar o seu diploma, é a opção mais barata. Com R$330 você já consegue fazer a prova teórica e se habilitar para a prática, e você vai para a prática. Mas você vê que com R$330 você já consegue saber se você passa ou não no Revalida. Diferente de uma complementação, por exemplo, que você tem que pagar para fazer a prova e tem que pagar mensalidades da complementação. Mas isso é história para outro vídeo. Aí passando na teórica, um tempinho depois você vai habilitar para a prática, que na prática aí são 2 dias. Geralmente vai ser num sábado e domingo, onde você vai percorrer 5 estações por dia, na qual você tem 10 minutos cada para estar fazendo. Aí tem vários temas lá de cada estação, mas as principais são clínica médica, cirurgia, ginecologia, pediatria, medicina da família e comunidade. E basicamente nessas estações eles vão te pedir para você ser um médico de fato na prática. Eles literalmente vão colocar atores para simular um paciente lá, então eles vão gritar de dor, vai falar o que tá acontecendo e você vai ser o médico que vai interrogar eles e vai clinicar eles, vai atender esses pacientes que são atores. E aí eles vão avaliar tudo, desde a forma como você se apresenta para esse paciente até o diagnóstico, a medicação, a conduta, como você toca nesse paciente, o exame físico. Você tá vendo? É totalmente diferente a forma como você estuda para um Revalida ou a forma como você estuda para um vestibular. A sua obrigação como médico é estudar para o Revalida. A sua obrigação é saber como atender um paciente, entende? Você só vai estudar no Revalida coisas referentes à sua profissão, como atender um paciente, como diagnosticar as doenças, como fazer a palpação. Tudo isso você já tem que saber como médico. Então você formado aqui no Paraguai, já trabalhando no hospital, tudo que você vê durante o dia, você pega de noite e estuda, aplicado ao Revalida. Para mim, a grande vantagem do Revalida é você concorrer consigo mesmo. E quando você ouve que só depende de você, você fica animado ou você fica preocupado? Se quiser fazer medicina no Paraguai, chama a gente, os nossos contatos estão aqui na descrição. A gente é uma empresa que realiza os serviços iniciais que você precisa para poder estudar aqui no Paraguai, que seria matrícula, documentação imigratória, né, que seria o visto, documentação universitária, locação de residência, tudo que você precisar, a maior parte das coisas a gente realiza. É só chamar a gente, contato na descrição. Então se inscreve no canal aqui se você acha que esse conteúdo é bom para você. Quem sabe já não é um primeiro passo para você vir fazer medicina aqui no Paraguai. Meu nome é João Bueno e esse foi mais um vídeo do canal Medicina Além da Fronteira. O seu futuro começa agora.